Fala galerinha do YouTube, hoje eu vou ensinar pra vocês a como mudar o som de notificação do seu Android. Isso mesmo, pessoal. Eu vi vários vídeos no YouTube, todos estavam ensinando com Root, ou Root, não sei falar essa merda. Então, pessoal, vocês vão baixar um aplicativo na Play Store, carrega, chamado ZDIGE. Esse daqui. Procura esse daqui, vai achar lá, instala ele super fácil. Se você quer, por exemplo, assim, você tem um celular, tipo o meu, Moto G, e tá cansado daquele som de notificação, e queria tipo aquele do WhatsApp, aquele assovio, aqui vai ter. Então, abre ele aí, não precisa de conta. Aqui. Então, aqui vai aparecer primeiro essas imagens. Negocinho reto. E clica aqui em notificação. Que vai aparecer vários. Até esse. Viu? O meu eu pus do iPhone. E aqui tem vários, pessoal. Muito rápido. Eu resolvi fazer porque eu achei. E, tipo, a maioria das pessoas que vê esse tipo de vídeo, às vezes não tinha root no celular. Não sei falar essa coisa. Às vezes não tinha root no celular. E muitas das vezes ficava impaciente, gente, olha que bela palavra. Ficava impaciente de não conseguir. Então, pessoal, foi isso. Um vídeo super simples de fazer. E aqui, para definir aqui, vocês vão baixar o som. Baixou? Põe em definir. E você escolhe aqui, toque de notificação, toque padrão. Se você quiser para o WhatsApp, vamos dizer para o WhatsApp assim, vocês clicam em toque padrão. Toque de notificação vai ser só quando você receber aquelas mensagens tipo da sua operadora e tal. Então foi isso, pessoal. Se você gostou do vídeo, não deixe de dar seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo.